Time flies. Wow.
já antes que eu descubra esse corpo aí. Another traveler finds his way here in search of spiritual rivers. Dominic, you're free to eat the dresses. Everything. So, they're literally blind. I do all kinds of things from them. They wouldn't see anything. Their vision has turned in imps. I regret to try to douse yourself. I'm getting all kinds of ideas. Thank you.
That is Jorge Franco, the Delgado Cartel's chief chemist. Thank you.
Hey, the bright color. This is a restricted area. So,
assets of the rarest listen up. We expect that no one touches the distillation. This is a city system. And we nearly die to the last of the flower. We hope. Stop violating our personal space. Falar com Lincoln? Listen up. We expect that no one touches this distillation. Tá bom, só passa pra ele. Só um pouquinho. Lincoln, telefone! Sai daqui. Soldier. Hey, man. Thank you.
Cara, ela me reconheceu. Peguei a chave do negócio lá sem querer. Gente, tá tão fácil.
tô dando mole demais. Estranho bobo, mano. Pensei de muito fácil, né? Impossível. Você tá de boa, pá. Os caras já te percebem, mano. Now, stay off, okay? Hey, you know, catch.
processado pela máquina. Após o processo ser concluído, a máquina devolve o pacote perfeito. Olha, esquema submarino, conjunto de esquema de pequeno submarino. Modelo seria ideal para transporte discreto de drogas, mas a operação do design indica que também foi elaborado para transportar pessoas. Ele apresenta um grande alcance, seria eficiente e produzido em larga escala.